Eu que particularmente sou fãzaço, tem uma coisa que ficou uma marca registrada sua. É aquele coraçãozinho assim que todo mundo gosta, que todo mundo faz. Como surgiu essa ideia desse coração? E eu vi, cara, 100 mil pessoas fazendo esse coração, ficou lindo, cara. Como foi que surgiu essa ideia? Bom, vem na música, né? E esse coração é sucesso no mundo, né? No mundo todo. E a gente também usa uma forma de demonstrar o carinho que a gente sente, né? Também a galera que tá lá embaixo faz isso pra gente também. E é sempre muito bom, né? Fica aquele, o leve e o traz, aquela, né? Aquela retribuição de carinho, demonstrando momentos especiais do show. E essa música, eu amo você, não importa o que vão dizer. E a gente faz um coração, e fica muito bonito. Isso a gente já fez em São Luís, a gente já fez em Recife, a gente fez hoje aqui em Mossoró, e com certeza faremos em várias outras cidades, e a galera vai fazer esse coração da gente, porque tem um carinho realmente pela banda. Então eu quero ver 100 mil pessoas com a mão pra cima fazendo coração. Fazendo coração. Agora canta bem forte. Mas eu amo você. Cara, pois manda um recado aí pro pessoal do Mossoró e fala da tua emoção em ter feito esse DVD aqui com essa galera show de bola que tava aqui. Cara, eu até falei no show, nessa hora do coração, cara, eu fiquei todo arrepiado. Fiquei muito feliz, realmente, né? Mossoró, como eu já falei, eu tenho um carinho especial, eu amo fazer show em Mossoró, como outras cidades também. Né? Eu tenho esse carinho, como eu falo, do Mossoró, não seja só em Mossoró, né? Que você fala, só gosta de Mossoró. Não, não é isso. Né? Também tem outras cidades, lógico, várias cidades que a gente ama fazer show, tem um carinho especial. Mas Mossoró realmente é diferente. Né? E hoje aqui, quero deixar meu abraço, o meu beijo, o meu obrigado. Fiquem todos com Deus. E é isso aí, cara. Beijão a todos e tamo todos juntos aí. Fiquem ligados que mais e mais dias virão músicas novas pra todos vocês, com a cara de vocês, que é o que a gente busca sempre. Um beijo ao Rock and Roll, obrigado mais uma vez. Essa ideia aí, né? O Safadão Pipocado, que com certeza vocês irão ver muitas coisas boas no Rock and Roll. Fiquem ligados, vocês não podem perder. Muita coisa boa. Só lembra. Chega a mão pra cima e grita, pô! Meu amor, eu sinto solidão, é tão vazio sem você. Não sei o que fazer agora, quando lembro de nós dois, meu coração chora. Esse cara tá safado, meu. Dia 10 de julho, comemorando a foto do Mirimba Safadão. Não tem rosto. Meu coração chorou. Meu amor, eu sinto solidão, é tão vazio sem você.